Essa aqui tem 80 anos. Ah, olha, brinca não, brinca não. Gente, fala a verdade, gente, não fala a verdade. Parece que essa mulher tem 80 anos? Não parece, né? Não, não parece, não parece. Dona Terezinha, você me faz um favor, me ensina a fórmula. Qual que é a água que a senhora bebe? A fórmula da juventude? Qual água que a senhora bebe para poder ficar sempre nova desse jeito? É água de Santana. Ah, então. Ela é esperta também, viu? Tá vendo? Vou levar água de Santana. É, coisa boa, viu? Então. Eu perguntei o nome, mas o nome dela tá ali. Madalena, essa é a Madalena. Obrigada. Então, Cícero, mas aí é que nem eu tô falando. Obrigado, Ana Terezinha. Deus abençoe a senhora. Obrigado, foi um prazer. Ele foi um herói, um padre muito abençoado, né? E que fez muita coisa, né? O padre Antônio, né? E meu pai, assim, sempre preocupou com a comunidade, sabe? Sempre. Uhum. Com as famílias pobres. Vai lá, Dona Terezinha. Deus abençoe a senhora. Tudo de bom. Cuidado aí pra não cair, hein? Deus abençoe. A nós todos. Com as famílias pobres, com as famílias que precisam de ajuda. Uhum. É, assim, meu pai sempre preocupou. Não é porque ele foi político duas vezes, uhum, mas ele, a vida inteira, ele preocupou. Foi outro também que nasceu com a estrela, né? É. Tem gente que faz a diferença, seu Geraldo. Tem gente que faz a diferença. Nasceu para fazer a diferença. Então, e é o que fica da gente também, né? Mas é tudo vindo de pai e mãe. É, né? exatamente. A minha avó morava naquela casa, que hoje não é mora, só que era pequenininha. Sim. Depois nós mudamos. Aumentou. Mas aumentou ela. Uhum. Minha avó tomava conta da igreja sozinha. Aí. Ela lavava essa igreja. Limpava, zelava. Sabe? Uhum. Então é... Tudo assim, ensinamento de pai e mãe. Uhum. A mãe, por exemplo. A mãe, se um filho não participar... É que agora ficou muito sem missa, porque estava proibindo. Sim, foi, né? Mas só que se ter missa lá e faltar neto, neta, filho ou filha... Pronto. Ela tá ligando. O que tá acontecendo? No outro dia ela liga. Sim. Por que você não veio na missa? Entendi. Não importa se está casada 10 anos, 12, uhum, 15, não importa. É filho do mesmo jeito. É filho do mesmo jeito. A preocupação é a mesma. A preocupação é a mesma, sem, né? Sem dúvida. Então, agora voltando ao assunto aí que nem eu estava falando para você, mas eu estou falando para você das coisas que o padre Antônio fez, uhum, para a comunidade, para o município de Caldas, né? Para várias... Distrito, né, também. É, sim. Mas tem muita coisa que eu não vou lembrar de contar. É. São muita, tanta coisa que ele são fez. Muitas coisas boas que foram feitas e que, na verdade, até vai ficando no esquecimento por conta do tempo, por conta dos anos que se passa. Mas quem recebeu a benção não esquece. Aí eles muitos falaram assim pra mim, mas por que será que... Ali na igreja, às vezes, eles falam de outro que foi trazer o padre Antônio para Santana, mas não fala do seu pai. Eu falo, ah, eu não sei, né? Pode que está existindo uma inveja, alguma coisa, né? Não sabe. Enquanto estivermos na terra, nós estamos fadados dessas coisas, né? Porque tudo... Tem até uma fita, né? Que o padre tem uma fita gravada, né? Que tem... Essas coisas que eu contei aqui, uhum, o padre lá em Pinhal falou que quem tem cachorro caça com gato. Sim. Fez até um teatro aqui no... Uhum. Olha aqui. Só. Tem essa fita lá. Entendi. E meu pai tava... Participando do, uhum, teatro, porque ele que foi ele lá. Ele que tava, né, lá, o personagem, né? Então quer dizer que as diretorias que já passaram, que é fica dois em dois anos, né? Sim. Então quem tivesse na equipe... Da administração da igreja, meu pai chamava para ir lá. Certo. Aí chamava um só, que não precisa de todo mundo, né? Sim, sem dúvida. Mas só que quem que foi o da frente a conhecer... Foi teu pai. Foi meu pai. Aí não é porque agora morreu que tem que esquecer, né? Não, muito pelo contrário.
Porque o Padre Antônio mesmo, ele está com mais de 90 anos, né? Você acha que se ele morrer, nós vamos esquecer das coisas que ele fez? Não, não tem como. Jamais. Né? Não tem como. Jamais nós vamos esquecer. Não tem como, essa é a verdade. Algum pode até nem ligar, esquecer. Porque existem seres humanos que não dá valor. Sempre vai ter, né? Sempre vai ter. Sempre vai ter. Né? Você pode fazer o que for. Nunca tá bom, né? Nunca tá bom. Isso. Você não fez pra ganhar em troca, não. É, pra se aparecer, né? Pra se aparecer. Mas é tão gostoso que quando você faz algo que alguém fala pra você, nossa, mas parabéns pra você aí, que você... Nossa, você trabalhou bem aí e tudo, né? Uhum. Você não tá pedindo dinheiro. Sim, lógico. O teu pai teve alguma homenagem, alguma rua com o nome dele, alguma coisa assim, não? O meu pai, uma rua com o nome dele, eles puseram ali em Caldas. Olha só, coisa, foi homenageado. Isso aí sim é uma coisa que vai ficar para sempre, né? Agora, aqui o certo seria aqui, né? Em Santana. Mas tudo bem, pelo menos tem alguém que lembrou dele, né? É, mas aqui por causa que já tinha nome nessa rua aqui, né? De pessoas que já tinham falecido. Sim, sim. Homenagearam outras pessoas. Entrar no meio para poder. Tá certo, tá certo. Né? A gente tem que respeitar também. Seria ótimo um dia, por exemplo, que sair um outro asfalto aí, né, na estrada, e colocar uma placa, né, não custa de homenagem nada. A ele. Sim, quem porque, tanto fez pela cidade merece, né? Porque ele trabalhou, ele lutou muito, viu? Ele lutou muito. E ele morreu com quantos anos? Morreu novo, 66 anos. Olha. Morreu deu novo câncer mesmo. Nele, era um homem fortão mesmo. E... Sempre trabalhador de roça, sempre com saúde. Sempre com saúde. E, na verdade, trabalhar na roça, depois ele foi deixando para os filhos. Mas ele trabalhou bem assim na roça para tratar de nós. Entendi. Aí depois que os filhos criaram... Ou seja, que ele cumpriu com a obrigação dele, né? Aí os filhos cuidaram do recado. Entendi. Vocês eram quanto? Sete. São ainda? Tudo vivo? Tudo vivo. Ai, que sete. Beleza. Que bom, né? Quatro homens. Agora hoje tem... Quatro homens e três mulheres. Tem o Toninho que trabalha para buscar a enfermeira. Onde que a chefe manda ele ir, ele vai. Certo. Hoje tá, ele foi para Caldas, já acho que duas vezes, para buscar uma, depois teve que buscar outra lá, a enfermeira. Então era funcionário público, é isso? É, funcionário público. Funcionário público. É. E como que é o nome do seu pai? José Garcia de Freitas. Ah. Meus irmãos, o Zé Carlos tem lavoura de café, que é o meu irmão mais velho. Eu tenho um pedacinho, menor do que o dele, mas tem, mas graças tem. A Deus. Sim. E o Moisés tem um café. E apesar que o Moisés me deu uma minguada boa no café dele lá, porque ele guardou um café num lugar e depois o cara não foi honesto com ele. Foi tirar o café lá. Não, foi vender o café, o cara não quis comprar e não quis entregar o café. Poucas palavras. Ele perdeu mais de 200 sacos de café. Na verdade ele não perdeu nada, né? Quem perdeu foi quem ficou, né? E aí depois ele acabou vendendo um pedaço de terra. Construiu uma casa em Poço de Caldas. Sim, sim. E uma casa aqui, essa casa alta lá que tá cá. Você entrou? Sim. E ó, você vê que não falta muito para ele pra terminar. Né? Então eu acho que agora que é terminar as 12, o aluguel em impostos é caro, né? Sim, vai poder alugar lá. E fazer, acabar de fazer aqui. Acabar de fazer aqui, pode alugar aqui também. Sem dúvida nenhuma. E um bom lugar, por sinal. E bom lugar, né? Então é coisas que acontecem que você nem não espera, né? Não, imagina. Mas agora tem um outro padre também que acabou não ajudando em bens materiais aqui, né? Mas é um padre muito humilde, que vinha sempre celebrar aqui na Santana, não na Semana Santa, porque ele também tinha lá... As obrigações dele lá. O padre Vicente. E esse é da onde? Era de Piracicaba. Sim, perto da gente lá. Perto de vocês lá. 30 quilômetros. Um quilômetro? 30.
30. Uhum. Então, aí ele já é falecido já. Certo. Mas ele até foi o padre que batizou eu. Olha só. É. Ele é... A mãe conta e eu começo a rir, né? Quando eu tava... Eu morava na casa lá na roça, né? E a casa já tava mais velha, né? Sim. E caindo pedra, mas tava chovendo. Tava uma chuva de pedra mesmo. Disse que ele falou assim pra minha mãe: Terezinha, mas que chuva mais boa. Puxa vida, o cafezal arrebentando tudinho. A mata tudo perdendo as folhas. Não, só que ele não pensou em café, não. Não, né? Não. E ele falou assim, aí a mãe contou pra ele, mas os cafezais, né, se estoura tudo aí. Sem dúvida. Né? É. Ele falou, mas Deus não vai deixar. Rapaz, que fé, hein? Fez oração e pôs a mão assim, né? Uhum. Fez oração. Mas a fé é tanto que nem medo não tem, né? Sem dúvida. E você acredita que não estragou o café? Acredito. Quando você vê. Quando se trata de milagre, eu acredito. Não estragou o café? Ouço, acredito. Eu já vi cafezal com a Madalena já, que chuva de pedra destruiu. Meu Deus do céu. Entendi. Não dá para acreditar. Tinha um pé de mamão no meio do cafezal. Ficou só o pé de mamão mesmo. Onde tinha folha, onde tinha... Tirou tudo, ficou só o pé. Só o pé, tá. Fica mesmo. Mas deu um prejuízo que só vendo. Acho que foi em 2019. Aconteceu então, isso. Mas aqui, para o povo dar uma melhorada na situação, foi preciso de, na época, meu pai arrumar serviço aqui. Sim. Nas fazendas. Ele ia lá encaixava. Aqui do lado de Machado, uhum. Botelhos, sei. É, Campestre. Tá. O que mais vê é café, né? Sim, ali é região rica, é né? Região de café. Região rica. E aqui, na época, tinha pouco. Tinha pouco pé. E aí... Ainda não era não tinha serviço, plantar, não né? Não tinha serviço pro povo. Mas aí, o meu pai, o que ele fez? Ele pegou e... Ele gostava de... Sim, precisava ir em posse. Ele ia no restaurante lá almoçar. Uma coisa que meu pai não deixava de fazer, alimentar bem. Tá certinho. E gostava de tomar cervejinha, sabe? E ele gostava de alimentar tão bem que ele pedia pro dono da lanchonete, falou, manda um tiragosto aí pra mim. Uhum. Aí mandava aquele pratinho picadinho de carne. Sim. Com bastante cebola. Não, muito obrigado. Quer ser? Com bastante cebola. E aí meu pai comia aquilo lá tudo, tomando uma cervejinha. Aí foi. O cara falou pro amigo dele lá, o dono da lanchonete. Será que o Sozé hoje não vai almoçar, né? Aí falou, mas meu pai nem escutou ele falando, né? Aí, depois que ele contou isso pra mim. Aí, meu pai terminou de comer. Falou, agora você pode mandar vir o almoço. Esse aqui foi só um aperitivo. Isso aí foi só uma... Só pra abrir. Então, abriu o apetite. Mas então, ele é... Que nem eu falei, e nesse lugar que eu tava almoçando, ele, você vê, tudo é por Deus mesmo. Ele vai e senta perto de um senhor do novo ainda, 48 anos, 50 anos no máximo, mas não conhecia não. Mas aonde ele chegava, ele procurava conversa. Por isso que eu tinha, assim, tinha o dom da amizade. Ah, então você é igualzinho, meu pai. E eu também sou desse jeito. É tão bom ser assim, né? É. Eu chego, já vou puxar a conversa. Se o cara não der bola, aí eu largo mão. Mas aí, ele conversando lá, da onde o senhor é? O homem perguntou pro meu pai. Sou de Santana de Caldas. Aí eu falei pro homem assim, o senhor não sabe um lugar que tem bastante colheita de café? Porque lá em Santana o povo é muito trabalhador, mas lá não tem serviço. Lá, lavoura de café quase não tem. Lá cada um tem seu pedacinho de terra, né? Cada um cuida do seu e tudo, né? Uhum. Aí o homem virou e falou, nossa, então foi bom, né? Vim almoçar aqui perto. Eu tô precisando de muito camarada.
Olha só, na hora certa e no lugar certo. Falou, o senhor está precisando de arrumar serviço e eu estou precisando de muito camarada. Aí. Aí, então o senhor pode arrumar para mim? Posso. Você pode ver quantos caminhão de turma você quer? Rapaz! Aí o homem assustou, né? Falou, não, pode ser um só por enquanto. Daquela vez podia puxar no caminhão, né? Era. E um caminhão mesmo, capaz de levar umas 50 pessoas, né? Por aí. Eu trabalhei muito de caminhão. A minha esposa trabalhou muito assim. É, muito. Então. Segurando na corda. Nossa. No meio do caminhão. É, mais ou menos assim. Pegando mesmo. Vento. Nossa, né? É. Pra lá. Ih. E pra cá. Ah, nossa. Isso quando não chove, faz frio. É. Mas aí, meu pai arrumou e foram trabalhar para ele lá e eu vou lá para você. O tanto de gente que apareceu que meu pai não sabia o que fazia. Puxa. Dá para lotar mais dois. Entendi. Teve que fazer uma seleção, né? É, aí os primeiros que veio foram os primeiros que foram trabalhar. Agora lotou o caminhão, vocês têm que esperar mais um pouquinho. Sim, sim, sim. Mas calma que através dessa nós arrumamos. Vai lá. Meu pai falou. Acabou sem querer sendo o que a gente chama de gato, né? É. Aquele que chama o trabalhador. Aí, esse era o gato mesmo, né? Era o gato mesmo. É. Mas aí foi e trabalharam, foi trabalhar lá. E o povo muito trabalhador. O povo da Santana pegava cedo, só se chovesse, né? Mas se tivesse caso tempo, contrário. Bom, eles deixavam para banar o café de noite. Olha pra não só atrasar. Uhum. É. E ficava bem banadinho. Naquele jeito, tempo não tinha o soprador que tem hoje, não tinha essas comodidades todas. Né? Era no braço mesmo, no muque mesmo. E aí, depois, quando deu alguma chuva, que eles desceram para poder não molhar, né? Eu tava dando um chuvisqueiro assim, eles passaram perto do terreirão, que é terreirão que vai com daquilo. Sim, lá na longe, casa, bem assim, feito, né? Sei. E dois funcionários só lutando lá para poder não deixar o café da fazenda molhar, né? Uhum. Um trator lá e pelejando e tudo. Aí meu pai falou pros camaradas, vai lá, junta vocês tudo, lá dá a mãozinha na preta. Aí, vou falar pra você, a turma da Santana encheu o terreiro de gente, dentro de poucos minutos tava tudo montado e tampado. E lonado, né? Lonado. É. Então aí aquilo ali, pro fazendeiro, ele ficou assim, boca aberta. Aí ele começou a contar pros outros fazendeiros. Olha lá. Aí quando veio, chegou outro fazendeiro lá. E meu pai ainda falou para esse fazendeiro que nós estava lá. Uhum. Você pode ficar tranquilo, ninguém é registrado. Se a fiscalização pegar nós de surpresa, o dinheiro que for pagar para nós ainda vai vir voltar aqui para devolver. Pode ficar tranquilo. Olha. Ninguém vai tomar nada do senhor. Nós queremos ganhar o dinheiro do trabalho. Eu falei, o senhor pode ficar. Nossa, aí o fazendeiro fica tranquilo, né? Sim, e numa dessa nunca pegou, né? É, e teve um dia que eles estavam à procura, eles estavam dando as voltas, a turma nossa moitou os panos dentro do mato. Ah, tá. É, moitaram. Mas não pegaram. Pegaram. E é uma coisa tão errada, né, rapaz? A pessoa precisa trabalhar, meu Deus do céu, que situação, então, né? É. Fica difícil assim, fica, né? Difícil. Fica aí difícil. Aí o fazendeiro fica com medo, né? E tava recebendo, não tava escravizado, né? É. Tava recebendo pelo trabalho. Você pode ver que veio um pessoal do norte. Sim, vem muito. De outro lugar. Paraná. É. Que acabou ferrando os fazendeiros aqui, pertinho aqui, perto de Botelho. Uhum. E agora eles não. Eles não pegam. Estão com medo. Agora não pega mais serviço ali. Estão com medo. Eles arrumam serviço para qualquer outro. Menos para esse tipo de pessoa, né? Entendeu? Mas é um pecado grande, né? É verdade. Tá passando até fome lá, quando vem. Vem aqui para fazer uma coisa dessa, né? Né? É. Mas é que nem eu tô falando para você. Aí tudo deu certo, né? Que o povo acabou encaixando assim, foi, aí arrumou uma turma para um fazendeiro, depois arrumou outra turma para outro fazendeiro e foi ganhando um bom dinheiro, porque a turma trabalhava muito. Trabalhava, dava valor, porque não tinha, né? Então quanto tem a pessoa quer. A turma trabalhava muito. E
Então, nesse trabalho que eles fizeram lá, e quem não gastou à toa, ah, com certeza. Cada um dos meus amigos, tudo tem um pedaço de terra, com olha, café, que beleza. E uma casa. Que beleza. Olha. Tá vendo? Olha, eu peguei de herança do meu pai, uma quarta de terra, uma quarta pequenininha. Sim. Né? E não é que eu tô cramando, não. Sim, entendi. Tá bom. Sim. Coitado, tanto que sofreu. Você tá agradecido, né? Por isso, né? Eu fico no modo do que ele fazia pra nós, nossa vida, né? Sim. Que a vez lá, chegava do hospital algum, o outro tava lá com febre. Tá saindo com o outro pra levar. É uma viarada, né? É. É um sofrimento. Meus pais passaram por isso. Passaram também? Então. Aí você vê, eu peguei uma quarta de terra e consegui, através desse trabalho nas fazendas. O senhor é o mais velho, não? Não, eu sou do meio, cabeça de coelho. Então, através desse trabalho, eu consegui ter uma casa boa aqui dentro da Santana. Ai, que beleza. Alugada. Certo. E ter um alqueiro de terra. Aqui em cima que o senhor mostrou, né? Mas só que aí eu tive. A hora que eu comprei um pedaço de terra, eu pude fazer a inscrição para me fazer um PRONAF. Sim. E comprei o outro pedaço. É um projeto, né? É. E aí, trabalhando nas fazendas, continuei, consegui pagar. Graças a Deus, né? Graças a Deus primeiro. Uhum. E tô com esse café. Eu só dei uma bobeira, mas essa bobeira foi um medo de dívida. Eu peguei e fui vender um pedaço de terra, uma quarta de terra, que na hora da colheita eu pedi lá, vendi mais ou menos. Mas só que de medo da dívida. Que a dívida, essa dívida, esse pedacinho lá, eu comprei na raça. Certo. Eu não financei, não. Sim. Mas aí o juro é caro, particular. É, caro. Não é que nem você ir pro banco. Bom, se bem que os dois têm juro praticamente. É. Mas só que aí, sabe o que aconteceu? Eu peguei e vendi de medo de dívida, né? Uhum. E você acredita que 1.000 pés de café só deu 71 sacos? Você vê, uma boa colheita, né? Nossa vida. Uma boa colheita. Só 1.000 pés. É, então. Né? Uma boa colheita. Então quer dizer que não precisava ter vendido. Não, mas fazer o quê, né? Mas aí depois eu falei, não, tá bom que a gente fica preocupado, é ruim pra cabeça da gente. É. Né? Mas aí que nem eu tô falando pra você, aí, voltando esse assunto do padre, então Santana é um lugar de muita oração, entendeu? E aqui tá com, se não me engano, 10 pastorais, 11 pastorais. Puxa vida, hein? Né? Quando eu entreguei com 12. Agora eu não contei agora para saber certinho quanto tem. Uhum. Mas grupo de jovens tem. E o pessoal participa bem? A catequese, você vê o tanto de catequista que tem. Que tem. Mas por quê? Graças ao Padre Antônio. Que foi o que realmente moveu a máquina, né? Fez a máquina. O Padre Antônio, sabe o que ele falou? Quando ele estudou português, e ele mesmo falou com as palavras bem claras para nós entender, ele falou assim: quem é a catequista? Tem uma duas só, levantou. Ele falou assim: muito pouco, muito pouco. Ele falou, e aí essas duas eu tava indo saindo também. Aí ele não fica nenhum catequista. Aí ele falou, se a comunidade que não tem catequista não merece padre para a Semana Santa. Olha só, rapaz. Ele falou. E ele tá certo, porque a catequese, ela uma catequese bem explicada. E é claro que muitas vezes as coisas estão mal porque os pais acham que o catequista é o responsável direto. Não, o catequista, ele é o catequista das crianças? É, mas o catequista não vai ficar ali todo o tempo ali para
Lógico, lógico. Ele tem as obrigações dele também. O primeiro catequista é o pai e a mãe. Sem dúvida nenhuma. Que hoje já não está tendo mais, né? Infelizmente não está tendo mais. Porque aí o pai e a mãe, por exemplo, são todos que é assim. Mas aí, em vez de ensinar a catequese, bora, tô. Ensina a ver as crianças ver a novela, né? As crianças ver outras coisas, né? Então é uma coisa que hoje tudo que você explica para as crianças, eles aprendem. Meu Deus, a criança pega hoje com 2 anos, pega um celular, faz coisa que a gente não faz. Pra você ver, o meu sobrinho. Muito esperto as crianças de hoje. A minha sobrinha casou faz 5 anos. Meu sobrinho tem 3 aninhos. Ela vai sair para trabalhar no BS, a deixa com a minha irmã, que é a da frente do coral aqui da igreja. Sei. Que mora um pouco para baixo aqui. Sei. Ela tem um filho só. Aí ela olha o menino dela. Aí mora num lugar que eles ficam praticamente quase 24 horas dentro da igreja, né? Sim. Por causa que o marido dela não enxerga. Uhum. Então não tem como ele trabalhar na roça. Nem sim, lógico, nenhum. Lógico. Sem dúvida. Mas é uma inteligência, eu não sei, esse povo que não enxerga. Não, eles compensa de outra forma, né? Impressionante, né? Mas Deus dá essa inteligência, graças a Deus, é, né? É, impressionante, mas é. Porque é tão difícil, né, de pessoas ainda não enxergar. Então, rapaz, como é que faz? É, e olha pra você ver, o meu cunhado é corretor. Dá pra você entender. Você vê como é que pode, né, rapaz? Tem coisas que não dá pra explicar, né? Aí um homem perguntou pra ele imposto, mas você é corretor, aí liga pra um terreno lá pra vender. Você vem aqui, você não tem como você ver o terreno, porque você não enxerga. Aí ele fala, mas eu tenho meus olhos azuis. Que olha só que coisa. E a minha irmã que tem os olhos azuis. Meus olhos azuis, eu olho o terreno. E daí ela vai falar pra ele, né? Ele vai simplesmente, no raciocínio dele, vai entender. Vai entender. Vai entender. Então ele trabalha e toca um violão, se dá um contrabaixo para ele tocar. Nossa, é um dom já que ele tem, que é fora. É um profissional. É, porque geralmente é assim. Uma coisa sempre acaba se sobressaindo. Se a pessoa, muitas vezes, ele é surdo, mas enquanto a partida ele vai ter uma visão magnífica, vai ter alguma coisa vai superar aquilo lá. Superar. Aquilo não vai fazer falta. Não vai fazer falta. É. Quer dizer, faz falta para nós que temos o nosso perfeito. É. Mas eles conseguem sobressair. Então, aí tanto que canta bem. Então. Tanto faz ele, que nem a... E geralmente é assim mesmo, né? Então, eles não podem trabalhar na roça, ele tem essa trabalho na igreja, né? E, claro, que ele sai para poder ver esse negócio da corretagem, né? Uhum. Mas vai lá, vê, volta, né? Fica sempre no telefone, ligando, mantendo os contatos. Tem o computador que ele mexe lá. O computador, eu acho que é de Braille, né? Deve ser Braille. E aí, quer dizer que tá fazendo um livro de Santana. Ai, que bom, rapaz. Faz, eu acho que deve fazer um... Faz vários anos que tá fazendo esse livro. É, mas geralmente é. Quando um livro é bem feito, demora mesmo. Demora, não, né? Sai de uma hora para outra mesmo, não. Demora, né? Demora. Então. São muito pormenores que tem que filtrar, né? Uhum. Separar aquilo que interessa, o que não interessa, bota num cantinho, depois se precisar busca mais lá. É uma coisa bem... É impressionante. Quem escreve livro sabe disso, a né? A gente vai falar com ele, a gente começou, parece que já sabe o que a gente vai falar. O restante, tá gostando. A antena dele fica tão ligada que ele já sabe o que que a gente vai falar. É, exatamente. Então, é assim, é uma coisa que Deus deu e a gente dá graças a Deus desse dom, né? Sim. Maravilhoso. É. Ele no caso, é teu cunhado. É cunhado. Esse, no modo doutor, não sei como é que vocês não viram ele passar aqui, porque sempre ele passa aqui, anda com a bengala, ele já sabe... Não, não vimos, não. Nós chegamos aqui, seu Geraldo, subimos aí, ó. Fomos lá no cemitério, demos uma volta de carro, gravando também, né? Gravando na GoPro. Uhum. Depois eu peguei e senti, falei, eu vou fazer um voo aqui, vou registrar isso. É. E vou colocar no canal para o pessoal conhecer a Santana. E no fim, acabamos te conhecendo. Uhum. Começamos a conversar, eu achei muito interessante o que o senhor estava falando. Uhum. E agora estamos aqui gravando. Pena que nós temos um tempo limite, né? É. E nós também temos um tempo limite aqui, ó.
Que tá, já tá doendo também. É, já tá pedindo um arroz com feijão. Não pode atrasar, né? Eu acho que é lá em Caldas o próximo lugar para comer, né? É. Caldas, aí agora nós vamos então agradecer o senhor por esse carinho. Temos aqui um bom material de 1 hora e 5 minutos gravado. E aí eu vou passar para o senhor o dado, depois o senhor vai se ver, né? Se ver no nosso canal, nos dando a honra de tê-lo conosco agora registrado. E vai ficar isso lá por muitos anos, com certeza. Certo? Então, seu Geraldo, foi um prazer te conhecer. Foi um prazer conhecer sua mãezinha. E eu quero pedir para vocês que estão vendo esse vídeo, vocês me perdoem, porque nós estamos gravando aqui somente com o microfone da câmera. Mas eu estou providenciando já um microfone sem fio externo. Na verdade, são dois microfones sem fio externo. Para numa dessas a gente poder... Porque a máscara, baixinho, né? a máscara atrapalha um pouco a nossa voz, né? Mas vai dar para registrar. Na hora de editar, eu procuro dar uma puxadinha mais no áudio. Seu Geraldo, então fica aqui nosso agradecimento. Nosso abraço. Nosso abraço. Deus, a gente não pode se abraçar, mas nosso abraço. Uhum. Transfira esse abraço para sua mãe, viu? E pra sua família. A gente voltando aqui numa próxima, eu quero vir te visitar. Então, eu agradeço, tá bom? Imensamente de ficar conhecendo. Aqui nesse cantinho. Né? Exatamente. Pois eu vim para poder fazer uma oração aqui. E eu achei interessante o drone. Não tinha, visto de pertinho assim. É simples. No chão, assim, não. Eu tinha visto de alguém que coloca aí para fazer aqui, eu não sei de onde eles é. Sim. Mas aí eu vi e achei muito interessante. É. E agradeço muito pelo carinho. Isso é recíproco, pela, viu? Atenção de vocês. Isso é recíproco, né? Pode ter certeza. E que Deus abençoe muito vocês e a caminhada de vocês. O senhor também. E que tudo de bom possa acontecer na vida de vocês. Para nós todos. Obrigada, senhor também. Que nós vivemos num país que tem as coisas complicadas, mas nós temos milhares de brasileiros bons. É, bom, ótimos. Muito. E cada dia que passa eu conheço mais um, viu? É. O senhor mesmo é um deles. Obrigado. Cada dia que passa é assim. Que você encontra, vale a pena de encontrar e bater um papo. Isso é bom. Sim. Então tem muita gente. Gostoso. Mas vai meu abraço também para vocês. Obrigada. E toda a família de vocês, tá? Amém. Muito obrigado. Vou estar rezando por vocês, tá? Agradecemos de coração, viu? Cícero e Madalena. Madalena. Eu não vou esquecer, não. Tá?